Chico, a gente vai se mudar, tá? Já estava na hora, né, pai? Essa casa tá muito velha. É mesmo, não aguento mais ficar aqui nessa casa. Vamos agora, vamos. Tchau, casinha. Vou ficar com muitas lembranças aqui. Vem, Mi! Já tô indo, pai. Essa é a nova casa, amigo. Nossa, que bonita! Parece uma mansão. Vou contar pra todos os meus amiguinhos da minha escola. Não exagera também. É basiquinha. E os objetos tá tudo dentro da casa. Nossa, já tá tudo prontinha. Ai, eu quero muito ver dentro. Você não tá atrasada, não? Ah, é mesmo? Tchau, pai. Beijo. Tchau, filha. Se comporte. Gente, eu tenho uma novidade pra vocês. O que é? Eu me mudei de casa e parece uma mansão. Nossa, que legal, Mico. Essa menina é mentirosa, ela deve estar mentindo. Não sou não, Rafa. Tá bom, tá, mas o que quem falou? Gente, sem briga, sem briga. Vamos fazer aula. Mico, hoje vai ter educação física. Demais, você vai ter educação física nessa escola. É legal a educação física aqui? Sim, muito. Tomara que a Raco não faz nada comigo. Bom, gente, a Nero não vai fazer educação física porque ela está gripada e por isso faltou. É sério que a nossa professora também é de educação física? Sim. Será que ela é diretora da escola também? Não sei, né? Ninguém nunca viu a diretora dessa escola. Que estranho. Bom, gente, a educação física de hoje é corrida. Daí na frente da escola até de volta com a gente, tá? Primeiro é amigo. Tá, Nico, você consegue. Raco, traz meu livro, por favor. Tá lá no leito da sala. Tá bom, professora, já te entrego. Traz seu livro. Ai, minha cabecinha. Nico, você tá bem? Um pouco, estou meio zonza. Nico, me desculpa, eu sou muito desastrada. Tô vendo. Mico Hatsune! Oi, pai. O que aconteceu, Mico? Eu vou te explicar. Nossa, amigo, tenha mais cuidado da próxima vez na educação física. Foi a Raco, pai. Certeza que ela fez de propósito. Ela não vai com a minha cara. Tá, amigo, mas vamos lá pra casa. Já tá tarde. Tá bom. Tchau, professora. Tchau, amigo. Por que a Raco sempre brigou comigo? O que será que ela quer de mim? Bom, agora amanhã é um novo dia, agora eu vou